pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai conversar um pouco sobre alguns alinhamentos que a gente tem que trabalhar quando o aluno está executando algum movimento em decúbito lateral. A tendência, quando a gente deita de lado, é ter um relaxamento todo aqui da região abdominal. Então tem um achatamento aqui da cintura que está voltada para baixo e a gente acaba, em consequência, tendo um fechamento aqui, uma inclinação da bacia. Então, a gente pede para abrir esse espaço da cintura. Então, imaginar que a gente está empurrando o isquio de cima para longe, lá em direção àquela parede do fundo. E aí, com isso, a gente está abrindo esse espaço aqui, abrindo um buraquinho aqui, e a gente corrigiu aquela inclinação que estava acontecendo aqui. Muitas vezes, o aluno também quer ficar com o queixo para o peito, para poder ficar olhando o movimento que ele está fazendo ali. Então, prestar atenção nisso e pedir para ele manter o olhar direcionado para frente. Manter o peso da cabeça bem relaxado em cima do ombro de baixo, para ele não começar a fazer tensão aqui na musculatura do pescoço. Então, pensar em abrir os espaços. Ombro longe da orelha, então a escápula querendo deslizar em direção ao quadril. O quadril querendo ir lá para longe. Aqui, a mão vai ficar posicionada, espalmada, na frente do estômago, mais ou menos. E a gente pode usar essa resposta tátil aqui do antebraço em relação às costelas e pedir para ele fazer as costelas fugirem do antebraço. Então, com isso, a gente consegue lembrá-lo dessa ativação toda que tem que acontecer aqui. Durante o movimento, muitas vezes o aluno tem aquela vaidade de querer chegar a perna lá para o alto. E aí, com isso, a bacia já caiu para trás, a gente já fez de novo aquela inclinação, a cintura achatou aqui embaixo. Então, conscientizar de que menos é mais. Então, ele pode fazer um movimento bem menor, mas conseguindo ainda manter todo o alinhamento, os espaços abertos. Pensar para ele imaginar que o pé está sendo puxado para longe, como se alguém quisesse arrancar o fêmur aqui da articulação do quadril. E sempre pensar num movimento mais denso, né? Então não tem pulso para subir e despencar para descer. Então sempre pensar em alongar para longe, pensar em controlar tanto a ida quanto a volta aqui do movimento. Então, por hoje foi isso. Espero que tenham gostado. Até a próxima dica.